Oi pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai usar o balancim com a matriz de Ilhós 45. Essa é a matriz, então a parte de rosca vai na parte de cima do balancim e a parte lisa na parte de baixo. Usei um alicate para fazer um furo, mas vocês podem usar o que achar melhor. Encaixo a base acabadinha aqui do nosso Ilhós na parte de cima do meu tecido. Agora é só colocar no balancim e apertar com força. Eu costumo usar ele sem arruela, tá pessoal? Mas tem arruela também. Se vocês quiserem deixar a parte de trás mais bonitinha, tem arruela que vocês podem estar colocando junto, tá bom?